Perfeito. Obrigado. RV-10, autorizado ingresso para cabeceira e decolagem. Autorizado cabeceira e decolagem. Gunnar, você prefere manter essa frequência ou trocar? Vocês tiveram um problema da outra vez. Eu posso manter essa, que aqui eu não vou ter papo, não vai ter interferência. Ok. É possível que alguém fale no tráfego? Obrigado pela visita, bom retorno. Gunnar, autorizado o deslocamento até a cabeceira da 01. Deslocando cabeceira 01, Lima Bravo na Bela.